Mais um fim de semana chegando em Trindade. Se você estiver aqui, atenção para tudo que está programado. Se você vem para rezar, se ligue nos horários. No Santuário Basílica, no sábado, a primeira missa será às 7 da manhã. Depois às 10, às 3 da tarde e às 5h30. No domingo, a primeira missa é mais cedo, às 5h45. Pela manhã, ainda tem às 8 e às 10. Serão três celebrações à tarde, ao meio-dia, às 3 e às 5h30. Já na Igreja Matriz de Trindade, serão 8 celebrações no fim de semana. 3 no sábado, às 7 e às 10 da manhã e às 5 da tarde. Já no domingo serão 5 horários, 6h30, 8 e 9h30 pela manhã. E no fim do dia, às 6 e às 7h30 da noite. Já na Igreja Padre Pelágio, no sábado, a missa será às 9 horas da manhã. E no domingo serão 2 horários, às 9 e às 7 da noite. Todas essas informações você encontra no nosso portal paieterno.com. No Cine Teatro, no sábado, às 8 da noite, tem música boa e muita tradição caipira em mais uma edição do Romaria Sertaneja, com o padre Natalino Martins e Fábio Falcão, que receberão convidados mais que especiais para você e todo mundo que estiver em Trindade. Vai revelar quem não consegue amar. Prefiro aparecer à noite para esconder meu rosto. Se você gosta de filmes, atenção! O domingo é o dia para você aproveitar e muito. Serão 2 sessões no Cine Teatro AFIP. Às 4 da tarde, vamos assistir juntos a animação Snoopy e Charlie Brown. E às 7 da noite, outro desenho para toda a família, com o filme A Vida de Inseto. Lembrando que toda a nossa programação é pensada em agradar a família que estiver em Trindade neste fim de semana. No Cine Teatro, todas as atrações são abertas ao público e com entrada franca. Seja bem-vindo à Capital da Fé. Quando esteve no Brasil em 2013, o Papa Francisco fez um apelo: que a juventude fosse evangelizada e evangelizasse com criatividade. Já São João Paulo II afirmou que era preciso jovens que testemunhassem a fé vestindo calça jeans e bebendo refrigerante. Vendo estas cenas, ele ainda poderia complementar que praticassem jiu-jitsu. Este grupo encontrou no esporte a via de acesso para revelar o amor de Deus a jovens, crianças e adultos e ensiná-los a manter acesa a chama da fé através da oração e da vivência em comunidade. O grupo surgiu há menos de um ano por iniciativa de alguns rapazes que participaram de um retiro para casais e sentiram a necessidade de uma nova forma de evangelização. Nosso professor, que fazia parte, né, o Lucas, ele sempre vinha convidando a gente para poder participar. Era um projeto para ir para a academia dele. E aí a gente conversando, a gente resolveu trazer para a igreja de uma maneira da gente evangelizar. Tanto a gente continuar evangelizando, quanto arrebanhar mais gente para o nosso projeto. E está dando certo. Vocês podem ver aí que a gente está conseguindo angariar cada vez mais amigos, mais cristãos, mais irmãos para a nossa causa. Na verdade, a causa de Jesus. Os participantes do grupo visam o anúncio do Evangelho e explicam que vários elementos em comum podem ser identificados no dia a dia de um atleta e na vida de uma pessoa orante. O nosso principal objetivo é realmente a evangelização. Então nós começamos os nossos treinos com o Evangelho do dia, respondendo duas perguntas básicas, né? O que nós entendemos do Evangelho e como nós podemos praticar nos dias de hoje esse Evangelho. Depois disso, nós fazemos algumas orações. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E a partir daí, a gente começa realmente a treinar o jiu-jitsu. Então, o objetivo principal é trabalhar realmente o espírito, mas nós acabamos trabalhando a mente, né? Com a correria do dia a dia. Então, nós até conseguimos destressar bastante aqui. E também acaba trabalhando também o corpo. Em outro momento, o Papa afirmou em um encontro com atletas que o esporte é uma ótima ocasião para aprendermos a dar o melhor de nós com sacrifício e esforço. A palavra de Deus, ela é realmente o verdadeiro alimento, né?
Então, né, não tem como a gente vir escutar a palavra de Deus, aprender, partilhar com os colegas e não mudar a nossa vida. Então, a gente pratica isso no nosso dia a dia, realmente. Né? É um dos objetivos do projeto, praticar a palavra de Deus. Os irmãos Felipe e Guilherme descobriram nesta comunidade de oração e esporte um pilar para a fé e a união também em suas famílias. Além de estar treinando, fazendo um exercício, atividade física, a gente partilha sobre a palavra de Deus, né? Tenta colocar no cotidiano. Então se aplica tudo a palavra de Deus, aplica as regras da luta no dia a dia. Então você está sempre aprendendo e podendo levar isso para casa. Sim, tem muitos valores que a gente aprende, né? Eles sempre estão falando sobre evangelho e minha família é muito da igreja, né? E como a gente sempre está assim ligado, e aí minha mãe sempre puxa para oração e ele sempre está nos chamando a conhecer mais sobre Deus. E o que a gente aprende aqui, a gente leva para a vida toda. Fazer parte da AFIP é como ser a ponte que liga a palavra do Pai Eterno a quem mais precisa. É levar esta mensagem de amor aos lugares mais distantes. E a sua contribuição faz uma grande diferença. Porque quando você se associa à AFIP, todas as nossas obras sociais e de evangelização se tornam possíveis. Faça parte da AFIP. Associe-se. Uma filha ganhou neném e quando levou o neném, ela chegou no quarto, que pôs ela lá e a enfermeira mandou eu levar o neném para ela amamentar. E quando chegou o menino chupou e não conseguiu mamar, e quando eu vi o menino sufocando, corri com esse menino para as enfermeiras. Quando chegou, elas disseram, ah, ele está sufocando. Tiraram muito líquido dele, secreção do... Tiraram pelo nariz, pela boca e tudo. Aí ficou, não, agora está melhor. Passou umas 2 horas por aí assim, deu de novo. Corri com ele e disse, agora tem que ficar na incubadora. E esse menino ficou na incubadora um resto do dia e a noite. Esse menino chorando direto, sem dormir, sem nada, só chorando e tudo. Eu só pus a mão dentro da incubadora e falei, meu divino Pai Eterno, eu não sou ninguém para dar uma cura para essa criança, mas eu sei que o Senhor é Pai de nós todos. Vem aqui, meu Pai, vem aqui onde essa criança. Vem, meu Pai, pedi 2 vezes. Aí o menino foi, dormeceu assim e dormiu. Aí quando eu vi, passou assim, não passou 5 minutos, não. Com pouco chegou a enfermeira com o menino, que ele é grandão, forte. Chegou com o menino assim, deitado assim, disse, olha seu filho aqui, que eu só dizia que era o filho meu. Olha seu filho aqui. Eu disse, de quem é esse menino? Aí, não está conhecendo, não? Aí, de quem é? Aí o povo ficaram olhando e disse, nem o seu. Eu digo, eu não acredito, porque do jeito que ele estava, eu não acredito. Aí ele disse, pois é, o seu filho. Foi, eu pedi o Divino Pai Eterno 2 vezes e olha a cura dele. Hoje eu trago um testemunho aqui muito bonito da dona Iracema Rodrigues Holanda, de Ipu, no Ceará. Ela nos conta de uma graça alcançada e eu tenho certeza, o coração cheio de fé e gratidão ao Pai Eterno. Começa dizendo, meu filho, o Paulo André, sofreu um grave acidente, machucou o joelho. Ele passou por uma cirurgia e o médico informou que ele só conseguiria dobrar 10% da perna e não poderia mais dirigir moto e nem carro. Depois de receber a notícia, saí chorando, nos diz a dona Iracema, mas nunca perdi minha fé, pois tinha certeza que a graça aconteceria. Muito tempo se passou e hoje meu filho, Paulo André, tem uma vida normal, dirige moto, carro, para a honra e glória do Divino Pai Eterno. Estive no santuário em Trindade para agradecer a bênção recebida,
Muito obrigada, amado Pai Eterno. Dona Iracema Rodrigues, o Pai Eterno é assim, né? Nos surpreende. E que bom saber que nós, seres humanos, não conseguimos. Através do seu testemunho que vinha no meu coração, era isso, Dona Iracema. Nós, humanos, não conseguimos perceber e compreender a grandeza do que Deus pode fazer na nossa vida. É o impossível. Então, que essa fé, que essa confiança no cuidado do Pai Eterno cresça cada vez mais na vida da senhora e para o seu filho, Paulo André, muita saúde e que também tenha essa grande graça de caminhar, tendo a certeza da presença do Pai Eterno em sua vida. A violência nunca foi e nunca será uma resposta justa. É uma mentira que se opõe à verdade de nossa fé. Ela destrói o que ambiciona defender, a dignidade. Jesus disse: "Eu sou o caminho, a verdade e a vida." Dele, herdamos o mandamento do amor como vocação. E amar é a nossa missão. Este é o nosso gesto concreto. Vamos construir uma sociedade pautada na justiça e que promova a paz, onde haja fraternidade e superação da violência. Porque somos todos irmãos.